tudo bem? Hoje estamos aqui para fazer o vídeo mais espetacular desse canal. Juntamos aqui para fazer uma fogueira. Uma fogueira. Nossa, isso é fogo puro. Sim, isso é fogo puro. Fiz uma tocha. Já tá aqui o fogo, já tá pronto. A gente já tem o fogo, obrigado. já tá numa vela. Pode colocar, tio? Pode. Aí perto, porque vai derreter tudo, vai. Incêndio! Vai, peraí, vai, Vini. Põe logo, põe logo. Ele não virou do lado certo. Vou colocar. Vou de novo aqui. Eu agora. Outro fogo tá menor, tio. Peraí, vai, galera. Outro fogo tá menor. Faz os dois. Pronto. Nossa, que difícil. Vai. Nossa, velho, não tá dando. Boa, taca, taca. Agora que vai. Desce o negócio. Pegou? Pegou, galera. Vai, vovô, faz. Nossa, aí, meu olho. Nossa, não repitam isso. Não faça isso em casa. Só com adultos. Adultos malucos. Não tá indo. Pega lá, está. Pega lá. Tem que tacar o fardo em cima. Pra ele se espalhar. Tio, coloca aqui as velas. Coloca aqui as velas. Por exemplo, Isso Coloca mesmo. aqui as velas, tio. Já tá pegando. Olha a fumaceira. Nossa, velho. Onde estão? Olha isso. Olha isso. Esse é o vídeo mais espetacular. Deixa o like. Se inscreve no canal. Ativa o sininho. Nossa, eu tenho que ir com uma máscara de gás. Pega máscara de Covid, mesma coisa. Não, ainda... Tá. Nossa. Jogar um pouco de água. Por quê? Vamos apagar um pouco, tá muito alto. Não tá. Não tá. Certo, não tá. Eu sei, mas a gente... Deixa, vamos. Vovó, sai daí. Você é louco. Sai daí, tá preocupado. Por favor, tio. Segura. Olha isso. Olha a fumaceira. Aê! Apagou! Foi apagado. Olha isso! Eu vou morrer aqui! Não, senhor. Vai acabar aí com a festa, todo mundo aí. Nossa, ô Vini, valeu! Já valeu! Porque esse fogo Ó, pegou mesmo. pegou! Eu tô filmando! Tô filmando! Tô filmando, vai ficar bom! Não no filme não, né? Você vai ter que alçar com o vídeo pulando. Olha como pega fogo, mato. Aí, grava aí! Por isso que pega fogo agora. Grava aí, vovô! é o mato sequinho aí, vai lá. Pula. Aí, ó. Ó a diversão. Pula, Saci. Vamos lá, agora termine de matar. Yahoo! Imagina que essa balde ia apagar. Pronto, agora debelou. Não, ó, ainda tem. Olha como pega, gente. Oi. Ó a voz incendiária. Agora chega. Já fizeram, agora vamos comer. Pois edita. Você edita, você tira a vovó daí, tá? Agora chega. Aí. Já filmou, já fez. Aí, pessoal, esse foi o vídeo. Espero que tenham gostado. Deixa o like, se inscreve no canal e ativa o sininho.